Essa semana aconteceram coisas impressionantes no meio rural, como por exemplo a mulher que foi engolida inteira por uma cobra gigantesca, em uma região que já registrou vários casos parecidos nos últimos tempos. As imagens são inacreditáveis. Além disso, pescadores bateram um recorde ao capturar 22 mil peixes de uma só vez. O feito foi incrível. E nós vamos ver tudo isso e muito mais agora, em nosso quadro Fatos Rurais da Semana, onde mostramos os melhores e mais interessantes acontecimentos do meio agro e rural dos últimos dias. Então já deixe seu gostei no vídeo, se inscreva no canal e vamos lá! As 16 baleias piloto que estavam encalhadas na praia de Pitinga, no litoral do Rio Grande do Norte, foram levadas para cerca de 6 quilômetros de distância da costa em uma operação de desencalhe realizada. A operação durou cerca de 7 horas e contou com grupos ambientais, com cerca de 25 profissionais entre biólogos, médicos veterinários e voluntários. Corpo de bombeiros e pescadores locais cederam parte das embarcações usadas. Desde que encalharam, as baleias não conseguiram voltar ao mar aberto sozinhas. Veterinários diagnosticaram em alguns dos animais uma alta infecção parasitária no sistema auditivo, o que atrapalha o senso de localização deles. Num primeiro momento, as baleias piloto que chegaram a encalhar na areia foram colocados pelos próprios moradores e pescadores da região novamente no mar. Ao todo, eram 21 baleias que haviam encalhado no mar raso, mas infelizmente 5 delas morreram. Embora tenham o nome de baleias piloto, os animais na verdade são uma espécie de golfinho de grande porte, assim como as orcas, normalmente chamadas de baleias. As equipes conseguiram levar os animais com uma rede de pesca de mais de 20 metros e um cerco feito por embarcações. Foram utilizadas 2 embarcações pesqueiras de médio porte e 2 motos aquáticas do Corpo de Bombeiros, além de uma jangada. E imagens impressionantes foram registradas no Pantanal. Uma ponte de madeira em Bonito, Mato Grosso, foi interditada. O motivo é que uma carreta carregada de soja tentou cruzar a ponte, mas acabou cedendo a estrutura com a sobrecarga. Segundo os profissionais da área, essas pontes de madeira, em sua maioria, foram fabricadas há mais de 20 anos. Na época, elas foram projetadas para suportar 15 toneladas. E essas carretas e bitrens que transitam carregadas, somando o peso da carreta com o peso da carga, chegam aproximadamente 50 toneladas. E pescadores bateram recorde ao capturar mais de 22 mil tainhas de uma só vez no maior lanço da temporada, em Florianópolis. No total, foram mais de 22.200 tainhas pescadas no lanço. O número foi divulgado pela equipe de pesca da tainha, que registra o trabalho dos pescadores. Na internet, os usuários comemoraram o resultado da fartura. A safra da tainha em 2024 está quebrando recordes e superando as expectativas dos pescadores. Com mais de 261 mil tainhas capturadas até o momento, esse ano já ultrapassou a marca de 145 mil tainhas pescadas em 2022 e 257 mil em 2023, consolidando-se como a maior safra dos últimos anos. Um caso recente voltou a chamar atenção sobre incidentes envolvendo as cobras pitons na Indonésia. Uma mulher foi encontrada morta dentro desse animal, que a engoliu inteira. Apesar de incidentes assim serem extremamente incomuns, várias pessoas morreram na Indonésia nos últimos anos após serem atacadas por elas. O marido da vítima e moradores da aldeia na província de Celebes do Sul a encontraram na sexta-feira dentro de uma piton reticulada, que media cerca de 5 metros. Fárida desapareceu na noite de quinta-feira e uma busca começou. Os vizinhos vasculharam a área e rapidamente viram a piton com uma barriga grande. Resolveram abrir a barriga e apareceu a cabeça de Fárida, que estava completamente vestida dentro da cobra. A mulher de 45 anos deixa 4 filhos. E como eu disse, esse está longe de ser o único caso. No ano passado, moradores da mesma ilha mataram uma piton de 8 meses que sufocou e comeu um fazendeiro. Já em 2022, uma cobra de 7 metros foi encontrada com uma mulher dentro do estômago em uma plantação de seringueiras. Primeiro, o marido da vítima achou as sandálias, depois uma jaqueta e as ferramentas de trabalho. Na manhã seguinte, a piton foi encontrada na área. O animal foi capturado e a vítima achada. Além desses, tem vários outros casos de 2018, 2017 e 2013, fora os que não chegaram à mídia.
E na semana passada, uma carreta com muitas caixas de tomate tombou, esparramando milhares de frutas no chão no interior de São Paulo. A polícia rodoviária desviou o fluxo para o acostamento, para o atendimento da ocorrência e limpeza da pista. Por sorte, o motorista não se machucou. O caso aconteceu no quilômetro 348 da rodovia Rashid Reis, em Marília. Se você chegou até aqui é porque gostou do vídeo, então por favor não saia sem deixar o seu gostei e se inscrever no canal, isso é muito importante para nós. E deixe aí nos comentários o que você achou. Para mais vídeos incríveis como esse, basta entrar em nosso canal Fatos Rurais, lá tem mais de 500 conteúdos que você vai gostar também. Até o próximo vídeo, tchau tchau!